Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Marcela Matos, sou do canal Vejo Laço e hoje nossa tiara é essa fofura aqui. É uma tiara estilo verão, estilo praia, mas fica linda, né? Fica bem bonita aí, fica bem arrumada e muito fácil para fazer, tá? Vamos precisar o quê? De uma tiara encapada, né? Você vai pegar uma tiara encapada, do jeito que você gosta de encapar. Esse cordão de strass nós vamos usar aqui para decorar a nossa tiara, né? Igual eu usei aqui, tá vendo? E os peixinhos. Ah, Marcela, não tem peixinho, mas tem outros bichinhos aqui. Então, você pode usar a criatividade de vocês. Eu já fiz outra aula pra vocês, né? Que foi com as borboletinhas, né? Que também foi nesse estilo aqui. Porém, a borboletinha só foi colada por cima. Olha a delicadeza que ficou. Então, vocês podem brincar com aqueles apliques que vocês têm aí, tá? Então, o que, que nós vamos fazer agora, né? Vou pegar aqui nosso cordão de strass e colocar na nossa tiara, tá? Então, agora vamos colar aqui, né, a nossa fitinha de strass, né? E uma sugestão para vocês, né? Eu vou usar a cola quente, mas se você tiver uma cola que você confia bem, você pode usar a cola que você confia também. Mas a cola quente me atende super bem, porque minha pistola esquenta bastante aí, tá bom? Então, uma sugestão para vocês. Usem o que vocês têm de material para decorar, né? Ó, tá saindo até fumaça aqui na pistola. Então, eu começo aqui, ó. Vou mostrar aqui a outra, como que eu fiz. Eu coloquei aqui, ó, o primeiro detalhe, né, nosso primeiro peixinho, com quatro dedinhos aqui, tá? Então, aqui eu vou fazer a mesma forma. E vou usar a sequência, né, de peixinhos, vou usar o verde. Eu acho que vou trocar de cor, o laranja aqui, eu acho que vou pegar um azulzinho aqui pra ficar as cores bem diferentes do nosso strass, né? Que o laranja parece um pouquinho com rosa, acho que vou colocar o azulzinho nesse. Então, tá. Então, vamos usar essas cores aqui. Então, vou olhar aqui a distância, tá? Mais ou menos quatro dedinhos aqui pra gente começar. Vocês veem que às vezes eu marco bem no olho, assim, não tem aquela, ai, tem que ser tal distância certinha, não. Tá? Você pode brincar aí com seu jeito de fazer aí, tá? Usar a criatividade. Cortei aqui. Por que eu cortei e não colei por cima, Marcela? Porque esse aplique é um pouquinho grosso, né? O da borboleta eu já não fiz isso. Eu colei por cima, que é um aplique bem fininho. Mas se eu colar por cima, daria certo também? Daria certo, só que vai ficar bem elevado, ó. Vai ficar bem altinho assim. Então, eu preferi colocar aqui, ó, pra ficar rente à tiara, tá? Então, só ajeitar aqui essa pontinha. Ó, sujou de cola. Passei bastante cola aqui na ponta, né? Pra não secar, pra não soltar. E agora, eu vou colocar nosso peixinho aqui dessa forma, tá? Então, vou passar cola quente. Colocar nosso peixinho. Marcela, minha cola quente é fraca. Você pode usar uma T6000 ou uma cola mais instantânea, né? Tipo a MM Bond, que você pode usar também, que vai aderir bem aí, tá? Na sua tiara. Tá vendo que ficou uma voltinha aqui? Então, você pode cortar o strass pra ele encaixar melhor nessa voltinha também. Então, você pode fazer isso aí, né? Com a sua tiara, tá? Ó, esse aqui já, desse lado aqui já tinha uma pontinha, encaixou melhor, tá vendo? Ele encostou ali no cantinho. Então, vou usar até esse lado aqui pra ficar mais certinho aí, nenhuma pontinha sobrando. Então, aqui, ó, passo cola quente pra começar. Ó, encaixar aqui certinho. Ajeitar aqui. E já tá bastante colado. Marcela, qual a distância? Dei dois dedinhos aí do próximo, tá? Então, eu coloco aqui dois dedinhos, vou cortar novamente, ó, aqui, e vou colocar o próximo aplique. Gente, não tem dificuldade, não tem dificuldade nenhuma, tá? Colar aqui o restante, né, que eu tinha colado só a pontinha. Vou colocar agora nosso aplique de polvo. Aqui no meio, ó, pra encaixar certinho também, aplique de polvo, cola quente, aplique de polvo aqui, apertar pra cola, segurar bem, tá? Vamos continuar, vou colocar aqui nossa sequência, né, nosso cordão de strass aqui. Tirar o excesso de cola. Ó. Vou olhar a mesma distância, dois dedinhos aqui.
E vamos colocar nosso próximo peixinho aqui, tá? Se eu tiver um lado que ele encaixa melhor. Ah, não, encaixa certinho aqui, tá vendo? Parece que eu cortei já adivinhando aqui. Então, vou colocar aqui. Agora, já vou colocar para nosso peixinho. Gente, essa pistola sai até fumaça, que ela queima muito. Então, assim, vocês podem usar de vocês, tá? Se não tiver segurança, aí vocês podem usar outra. Acabei que eu deixei até um pouquinho a mais de dois dedos, né? Vocês perceberam isso aqui. E agora, o restante aqui para finalizar. Vocês estão vendo que essa aqui tem uma entradinha, né? Nosso peixinho aqui, ó. Eu vou tentar ajustar essa entradinha aqui, tá? Pra a fitinha descer mais. Então, tem a pontinha no meio. Então, eu faço aqui, ó. Tiro as pontas aqui laterais. Pra ele entrar o melhor possível ali no peixinho, tá? Ó, fiz um biquinho aqui. Vamos ver se ele vai encaixar melhor. Ó, quase entrou. Então, vamos tirar mais uma desse lado aqui. Às vezes, até puxando, você tira também. Só pra ele entrar mais certinho aqui, ó, pra dar um acabamento melhor aí com o peixinho. Ó, olha como que vai encaixar melhor agora, tá vendo? Então, vou colocar cola quente aqui. Vou encaixar aqui agora. Olha como ficou certinho. Dá a impressão que foi colado até por cima, né? O acabamento fica ótimo. E agora, finalizar, gente, só colando, né? Sem mistério nenhum aí. Só colando aqui. Nossa tiarinha. Ó, cola quente. Mais um pouquinho aqui. Sem erro, sem dificuldade. Fácil. Pouca mão de obra, né? Aqui eu tô fazendo devagarzinho para explicar, mas quando for fazendo seu ateliê aí, né, você consegue fazer isso aqui rapidinho e fazer várias. Várias, várias. Agora eu vou cortar o excesso aqui da pontinha. Ver se a pontinha ficou bem coladinha. Reforçar aqui, ó. Uma coisa também que você pode fazer é pegar um isqueiro e passar na pontinha. Essa colinha que já vem na fita, aí ela vai derreter e vai aderir melhor ainda, ó. Peguei um isqueiro que não tem mais. Vou ver se esse aqui tá funcionando. Tá. Ó. Que aí vai derreter e vai grudar melhor ainda. E nossa tiarinha, olha que delicadeza que ficou pra praia aí, tá? Aquele estilo mais arrumadinho pra praia. Olha a outra como ficou aqui. Então, fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, já deixa o like de vocês e deixa o comentário. O que você achou da tiara? Fácil de fazer? Difícil? Vai colocar em prática aí? Quero ouvir sua mensagem aí, tá bom? Um grande beijo, bom trabalho e boas vendas. Tchau, tchau.